Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PSN, da PlayStation 3, PlayStation 4, desculpa. Temos aqui o Strider, um jogo já, penso que seja uma versão nova, de um jogo muito antigo. Vamos lá ver, single player. Fazer melhor. Yes. Easy. Ok. Então, o right stick serve para ajustar a câmera. Vamos ver esta bela intro. Ui, começamos assim. Belos gráficos, estou a curtir eles. Este do X salta. Ora, o quadrado dá-se umas naifadas. Triângulo dá umas naifadas ao contrário. A bola, por visto, não faz nada. Então bora lá. Opa! Tumba! Até ficas à noite. Ai, xalá! Toma! Caraças! Põe-me a inventar ao carro. Pimba! Sempre a refinfar-lhes. Isto nem se para de correr, é sempre a refinfar, olha. Tumba! Fim fazer, toma. Imba. Ó. Oh. Sempre para ver cartucho. É isto. Oh. Não sei o que que era. Siga, o gajo já dispara e tudo. Ixi. Ixi. Toma, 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 toma. Tumba! Ixi. Tu não passa nesta cena? Ah, tá a ver que não. Imba! Acho que é energia. Sempre para fiembrar. É energia. Às vezes bem faz falta, né? Ui! Isto. Uou! Uou! Ok, vai explodir, será? É um checkpoint! Nice! E agora? Não. Ah, yeah, dá. Comece! Sempre para fiembrar, é fixe. Isto passa de níveis. Oh! Sei que eu chamo de passar níveis a correr, é fixe. Tumba! Nem se para. Esperar para fracos. Uou, uou, uou. Uou, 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 uou. Calma, pessoal. Deixa-me ter esta energia. Ya. Yeah. Refin feitos. Pimba! Uou! Oh. Ixi, a val, que é isto? Toma, refino feito! Ixi, é um meio assim, todo poderoso! Apetece-me! Bora, agora temos mais pequeninos. Toma. Toma. Nível superior, toma. Tá? Seguimos para este lado então.
Ah, deixa lá tudo. Ai, é um homem que... Monkey style. Ui, agora vem na boca. Vem cá, ixi. Deixa-me ver como é que fica neste. Ué, não era salto que eu queria? Era isto, mano. O que é isto? Power up, será? Yeah, baby, check it. Tem fase hip hop. Bora. Tal. Umba. E agora? Access denied. Access denied, ok. Toma. Isto. A energy, nice. Como eu curto. Uou. Temos boss. Show, não se lembra-me bué, pá. Estamos para se lembrar. Jesus, estou quase morto. Calma, velhote. Mission failed. Ok, pessoal, vamos chegar por aqui por este Strider. É um jogo interessante de plataformas. Um viciozinho que vocês podem ter. Antes de mais, vou-vos pedir que vão ao YouTube, façam /CCKobe, subscrevam o canal, deixem os vossos comentários, o vosso like favorito, deixem também sugestões, feedbacks, como bem entenderem, terei tudo prazer em vos responder. Procurem-me também nas redes sociais, Facebook, Twitter, basta fazer /CCKobe. Partilhem este vídeo com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Daqui é tudo, CCKobe, over and out, fui!